Et écoutez, ce qui est important, c'est d'accompagner avec la respiration. Tout se fait avec la respiration. Vous êtes prêts? J'inspire. Je veux vous entendre inspirer. Et après? Yes! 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 Basta encontrar você no caminho. O filhote de leão, raio da manhã, arrastando meu olhar como um imã. O meu coração é o sol, o pai de toda cor. Quando ele lhe dou a terra, ele é um leão. Gosto de te ver ao sol, de te ver entrar no mar. Tua pele, tua luz, tua juba. Gosto de ficar no sol, leãozinho, de molhar minha juba. Está perto de você, entra numa. Gosto muito de te ver, leãozinho, caminhando sob o sol. Gosto muito de você, leãozinho. Para de se entristecer, leãozinho.